Salve, salve, rapaziada, tudo tranquilo com vocês? Se liga só, mano, aqui quem fala é Charles Santos. O vídeo de hoje vai ser um vídeo sobre os melhores shows de trap do Brasil aqui, tá ligado? No ano de 2019, 2020, enfim, mais atuais aqui, eu vou estar trazendo pra vocês. Mas antes de começar o vídeo, eu vou pedir pra você que tá assistindo, deixar o like, se inscrever no canal, ativar as notificações e compartilhar pros amigos, tá ligado? Não se esquece também de me seguir no Instagram, que eu tô sempre postando as paradas lá. Eu vou começar aqui, mano, falando do primeiro show de trap aqui, que eu selecionei, que foi o do Matuê, mano. Eu acho um show muito brabo. Quem já presenciou o show dele ao vivo, sabe que o bagulho é da hora, e é bem da hora de ver mesmo. O segundo show que eu selecionei foi um show que eu inclusive já fui também. Mano, já fui grande parte dos shows dos rappers aí. Eu acho da hora, tá ligado? Que os caras sabem usar bem o autotune ao vivo. Isso é muito importante, né, mano? Porque, tipo assim, não é só aquela parada, ah, o cara gravou a música, rimou bem lá só na música e daí na hora não sabe fazer direito, tá ligado? Então pega a visão, é o show do Orochi. Outro show que quebraram tudo, mano, foi o show da Rekaid, tá ligado? Lá no Senna. Sempre nos festivais, a Rekaid quebrou tudo, tá ligado? Eu acho isso um bagulho da hora, assim. Outro que eu selecionei, mano, é o menorzinho assim, ó, prodígio, tá ligado? Caveirinha, mano, tá quebrando tudo, o moleque tem apenas 12 anos, tá ligado? E tá fazendo show pra caralho, ajudando a família. O irmão dele também faz trap, tá ligado? Ele faz o show junto, então ele meio que ajuda a agitar. Mas o show do menor é muito da hora, tá ligado? Eu selecionei também o Sidoca, mano, que inclusive já fui no show dele também. Nossa, mano, tipo, esses trappers aí, tipo, tocam pelo Brasil inteiro, tá ligado? Não, é difícil, tipo, tu que é envolvido com rap ou faz alguma coisa relacionada a rap, não ter ido no show deles, entendeu? Mas enfim, pega a visão aí do Sidoca cantando Não Me Sinto Mal Mais. Wilder got me going crazy. Hoje eu não me sinto mal, boy. Eu só não pensava isso aqui, boy. Dizem que sou uma vencedora, boy. Dizem que você joga no mar. Não tô esperando a droga bater. Quem tenta botar no cipó, boy. Pelo menos eu conto que era. Pelo menos eu conto sabe que eu não amo essa mulher. Selecionei aqui também Jovem Dex, tá ligado? Cantando Nave no Rap em Cena, que é inclusive um festival aqui do Rio Grande do Sul. Se quiser colar, mano, eu vou deixar o folderzinho aqui pra vocês, tá ligado? Se quiser comprar ingresso lá, colar no bagulho, cola, que vai ser de verdade, com certeza. Mas enfim, pega a visão aí do show do Jovem Dex lá. Yeah, yeah.
Também esqueci de comentar, mano, do Rafa Moreira, tá ligado? O show dele cantando 10K. Fizeram um bate-cabeça foda lá. E esse show foi lá no Nordeste, mano. Achei bem da hora mesmo. E eu acho que a gente tem que colocar aqui. E pra finalizar aqui pra vocês, família, eu vou deixar o show do Leozinho cantando Chega de Falar de Ais, que foi um bagulho muito lindo lá. Eu achei muito da hora de ver quando postaram no feed, tá ligado? Achei um bagulho de verdade mesmo. Então, assiste aí, Chega de Falar de Ais. Campo Grande, essa tarde seja muito forte. Espero que vocês tenham curtido essa energia. Espero voltar mais vezes, certo? Chega de falar de ais. Geral, quero ouvir você. Chega de falar de ais. Enfim, família, estamos finalizando o vídeo aqui. Eu queria saber o que vocês acharam, tá ligado? Não esqueçam, mano, sempre de comentar. Deixem bastante comentários que vai estar ajudando muito, tá ligado? Tipo, deixa comentário aí pra caralho. O que tu achou do show do Matuê, o que tu achou do show do Jovem Dex, o que tu achou do show do Rafa Moreira, enfim, de todos que foram citados aqui no vídeo, tá ligado? Deixa nos comentários que eu vou estar acompanhando e lendo junto com vocês, beleza? Então é isso, mano. Se você viu o vídeo e gostou, deixa o like, se inscreve no canal, compartilha pra todo mundo. É nóis!